Na véspera do Natal de 2001, o Espírito Solidário tomou conta de 4 crianças que, por iniciativa própria, decidiram levar o amor e a fraternidade do Natal. Naquele momento, nascia o Papai Noel Mirim. Durante 14 anos de atuação, o projeto vem proporcionando inúmeros momentos de alegria para famílias de Nova Lima, Raposos e Rio Acima. O Natal deste ano vai ser dividido em 3 eventos, né? O primeiro acontece no dia 13 de dezembro, sábado próximo, que é o encontro dos voluntários. É o momento que a gente prepara tudo para o Natal, né? Embrulhamos os presentes, dividimos as tarefas que vamos ter nos dois próximos eventos, entregamos a camisa. O segundo dia, que é o dia 14, é logo em seguida a essa reunião, é a Carreata da Alegria. É uma carreata tradicional nossa, que desde o início do projeto a gente vem fazendo na cidade. É o momento que a gente tem o contato com a comunidade que a gente atende. Então, nessa carreata, nós vamos visitando os bairros, conversando com as crianças, entregando um simbólico convite para o terceiro grande evento, que é o momento máximo do nosso Natal, que é a festa mágica do Papai Noel Mirim. Essa festa ela acontece no dia 20 de dezembro, né? E é bem uma festa temática para crianças mesmo, sabe? Com pipoca, pula-pula, pintura no rosto, cama elástica, algodão doce, atividade de recreação mesmo. Então, assim, as crianças passam uma manhã de alegria, se divertindo, brincando. E no fim da festa, chega o Papai Noel Mirim, né, de helicóptero e faz a distribuição de presentes de Natal para a criançada. O Papai Noel Mirim conta com a família solidária de voluntários que realizam diversas ações e campanhas durante todo o ano. Os voluntários, eles participam tanto nessa primeira reunião de preparação, dividindo embrulhando os presentes, preparando os brinquedos, as cestas básicas para as famílias, como também nas outras atividades. Por exemplo, nessa reunião do dia 13, a gente define quem vai distribuir pipoca, quem vai entregar os presentes, quem vai ajudar o Papai Noel numa coisa que ele estiver precisando, quem vai ficar no pula-pula, na cama elástica, cuidando das crianças, fazendo a pinturinha no rosto, divertindo a criançada. Então, é bem assim que os voluntários participam. A campanha conta com o apoio de empresas, além de doações de brinquedos, materiais escolares, fraldas e cestas básicas. As doações podem ser feitas da forma até que a pessoa considerar melhor. Nós temos parceiros físicos e jurídicos também, né? Empresas patrocinam a gente, seja com doação de contribuição em dinheiro em espécie ou doando cestas básicas ou brinquedos, da forma que elas considerarem melhor. E também a pessoa que estiver disposta a contribuir, claro, é sempre bem-vinda, né? A pessoa pode trazer o brinquedo, aquele brinquedo em bom estado que a criança em casa não usa mais, né? A fralda geriátrica que comprou para doar, alguma coisa nesse sentido, estamos sempre recebendo as doações. Para ser voluntário, basta acompanhar nossas atividades no Facebook, no nosso site. Também no nosso site tem a opção de se cadastrar. A partir daí você começa a receber as informações, receber e-mails, mensagens sobre as atividades. E pode fazer também doação. Nós hoje temos 3 pontos de arrecadação na cidade, né? Um é o McDonald's, na Avenida Zé Bernardo de Barros. O outro é a distribuidora Aguaí, na Albertina Lopes Guimarães. E o outro é o Minas com Bahia, na Savassinha. Então, estamos recebendo alimentos, brinquedos em bom estado. Pode passar a fazer sua contribuição e também contribuir como voluntário, tanto no dia 13, 14 e 20. Uma tradição da campanha é uma criança se vestir de Papai Noel. O projeto nasceu assim, com uma criança entregando um presente para outro de forma bem espontânea, e mantemos até hoje, né? Esse ano é o José, que é o nosso Papai Noel Mirim. Então, ele vai chegar, vai vestir de Papai Noel, vai entregar o presente. Então, nós mantemos essa tradição de uma criança dar um abraço e uma demonstração de carinho pela outra. Como todo ano, nós pegamos uma palavra que a gente identifica com o nosso projeto, e a palavra desse ano vai ser a palavra imagine. Aqui está em primeira mão a nossa camisa, 2014. Aí, pessoal, a campanha do Papai Noel Mirim 2014 já começou. Só falta você, venha participar conosco.